Mario, ma sperato. Messa. Butter, butter. Nesto bait. Se nato. Pasco, se nato, nesto bait. É muito já indiana, nunca. O que é que é o mi? Oi, dá a vida do pussy. Aí, ó, foi. Né, eu nem tô fui. Nem tô fui. Ei, foi. Dá a vida do pussy. E tu fui, yeah? E tu caca ali, foi! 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 Mas ó, onde dá pra tu do puxa? Né? Foi! Mario! Foi! Nem tô fui. Tá leitinho.
Fui do Lica, mano, tá cala com a roca. Tá me do Lica. Tem 500, né? Fiquem tchau, meu pai. Fiquem tchau. Que lei. Tell you that one. Rapaz, vamos lutar, gatinho.